Meus amigos, minhas amigas, há pouco tempo atrás, convivemos com a possibilidade de um golpe de Estado sob a liderança do presidente da República, Jair Bolsonaro. As ameaças de fechamento do Supremo Tribunal Federal, as ameaças ao Congresso Nacional, tudo isso aparentemente foi superado. Mas hoje vivemos um dia importante que precisa da atenção daqueles que defendem o Estado Democrático de Direito. Eu, que fui constituinte, entendo que nenhum tribunal de justiça, nenhuma instância superior tem competência para afastar governador do exercício do mandato. O poder político que tem que decidir, nesse caso, é a Assembleia Legislativa. É grave essa decisão. Primeira decisão monocrática de um ministro do Superior Tribunal de Justiça. Agora, a convalidação pelo seu órgão especial. Isto é uma ameaça ao Estado Democrático de Direito. E não estou tratando aqui dos atos praticados ou das acusações que pesam sobre o governador. Isto é uma ameaça. Cabe à Assembleia Legislativa essa decisão. Quer dizer que amanhã basta surgir uma delação ou um delator, basta surgir um processo no seu início para que qualquer governador de estado, seja afastado. Já disseram que a pior ditadura é a do judiciário. Possivelmente, vamos conviver então com a perspectiva de um ministro do Supremo Tribunal Federal afastar o presidente da República do exercício do mandato? Quer dizer que vamos conviver com isto, dependendo da convalidação do plenário do Supremo. Isto precisa ser denunciado. Não dá para acolher. Está mais uma vez em risco o Estado Democrático de Direito. O Superior Tribunal de Justiça, a ele não cabe essa competência. Vamos torcer para que a Assembleia Legislativa, que está decidindo um processo de impeachment, possa afirmar a verdade constitucional e que o Supremo Tribunal Federal também se posicione sobre essa nova perspectiva de golpe.